era por volta de 9 horas da manhã, quando uma caminhonete descia aqui a Rua Santa Luzia e um carro da Prefeitura de Colinas do Sul, estado de Goiás, descia aqui a Rua 2. Bem nesse ponto aqui, ó, tinha uma rotatória. Era uma rotatória pequena. Ela ajudou por muito tempo a evitar acidentes. Diminuiu bastante a frequência de acidentes. Só que quando foi feito o recapeamento asfáltico aqui da via, terminou-se o serviço e eles não colocaram a rotatória de volta. E aí é isso aí, ó, esse problema aqui sempre. Olha só o resultado do acidente. Olha só como é que ficou a casa do seu Ari. Aqui entrou um dos carros, bateu, quebrou tudo aqui. Mesmo com essa proteção, a gente vê aqui a proteção dessas barras de ferro aqui, recheadas com concreto e tudo. Mesmo assim, olha, arrancou, ó, aí. E ainda uma pessoa ficou ferida, uma pedestre que estava passando aqui no momento, teve que ser resgatada pelo corpo de bombeiros. Vou chamar o seu Ari aqui. Mora aqui nessa casa que tem mais ou menos 40 anos, seu Ari? Mais ou menos 40 anos que eu resido aqui nesse endereço. É sempre assim? Sempre, desde que eu mudei para cá, sempre foi esse problema aqui nesse cruzamento. E a gente sempre tentando, junto às autoridades, fazer uma sinalização boa aqui. E nunca que vem. Agora, ultimamente, nós conseguimos, com muita ajuda aí de algumas pessoas, colocaram aqui uma rotatória com uma sinalização boa. Bem nesse ponto aí que o André Almeida está mostrando. E conseguimos diminuir os acidentes, melhorou bastante. Melhorou quando tinha aquela pequena rotatória ali. Exatamente. Aí veio o recapeamento, o melhoramento que veio para nós, mas infelizmente a SMT não veio e pô a sinalização e a rotatória novamente e os acidentes voltaram a acontecer. E hoje, infelizmente, um acidente grave que envolveu dois... O senhor estava em casa na hora? Estava em casa, levei um susto absurdo. Achei que até que era coisa pior. E uma senhora que estava nesse momento aqui atravessando aqui foi atingida, foi para o Hugo, eu não sei qual a situação dela lá de vida. O senhor até ficou preocupado, porque bem nesse ponto aqui o senhor tem netos, inclusive, a criançada fica brincando aqui. Exatamente. Fica brincando por aqui e hoje eu estou preocupadíssimo com isso aí. Então eu peço ao SMT, às autoridades, que vejam a nossa situação antes que aconteça uma tragédia que fatalmente vai acontecer, porque isso aqui hoje foi um aviso, né? Importante.